As regras são bem claras, tá? Na convenção e no regimento interno. Então, elas precisam ser seguidas. Porque o regimento não pode, eu vou simplesmente abandonar eles na rua. Não é assim. O condomínio é um lugar que vivem pessoas. E as pessoas devem ser respeitadas os seus direitos humanos, né? O seu poder de ir e vir e assim por diante. É natural que surjam vários tipos de conflitos. E muitos deles poderiam ser resolvidos pelo bom senso, o que nem sempre acontece. Há um certo dia, uma gata de um salão aqui de frente ao condomínio pariu. Todos foram doados, mas essa criaturinha aqui, ela era a que ninguém queria, o patinho feio. Era o gatinho feio da ninhada, que ninguém queria. Aí a dona do salão, o nome dela é Griselda. Eu falei, vamos levar a Griselda para casa. E isso, essa moça já vai fazer 6 anos que está com a gente. Em 2014, foi um ano que o meu avô ficou muito doente. E ele morava na chácara. E foi... Teve uma ninhada da gata dele. E eu falei, eu vou levar. Porque é uma coisa até de, assim, com o emocional mesmo. E aí eu trouxe os 2 gatinhos, que são o Talco, né, e o Chicote. Então, eles vieram e a gente ficou com eles aqui um tempo. Ninguém nunca tinha percebido. Quando eu resolvi, quando eu aceitei, né, trazer os gatos para cá, eu já sabia, assim, da proibição que existia na convenção de condomínio e no regimento. Mas, da mesma forma que eu sabia que ela existia, eu também não concordava com esse tipo de proibição, né? Pelo caráter inconstitucional que elas têm. Eu sei do regimento, eu tenho a consciência que está lá que é proibido. Mas eu sei também do direito que eu tenho dentro da minha casa. Eu já tenho uma notificação, há uns 3 anos atrás, até a notificação está aqui, que simplesmente ela estava na janela tomando sol, que é a única hora que eles podem, alguém pode ver, é a hora que eles vão para a janela tomar sol, e alguém tirou a foto e levou na administração. Aí eu fui notificada, eu tinha 3 dias para tirar ela. A legislação que compõe hoje, né, os condomínios, ela se resume basicamente à convenção e ao regimento interno, que alguns chamam de regulamento. E também o condomínio, ele obedece ao Código Civil, à Lei de Condomínios e também à Constituição Federal, obviamente. A função do regimento interno é fazer o regramento do condomínio. E os regimentos internos, eles foram feitos inicialmente de acordo com a lei de 1964, que é a lei 4.591. Só que em 2002 veio o Código Civil e mudou um pouco essa lei, atualizou um pouco essa legislação. Então é importante os condomínios também atualizarem a sua legislação. E também tem diversos julgados da própria justiça que determina, por exemplo, é proibido proibir. Proibir o quê? Você não pode proibir animais em condomínios, você pode até limitar. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu que a convenção de condomínio residencial não pode proibir de forma genérica a criação e a guarda de animais de qualquer espécie, quando o animal não apresentar risco à segurança, à higiene, à saúde e ao sossego dos outros moradores e frequentadores do local. O recurso teve origem em ação ajuizada no Distrito Federal por moradora que queria ter o direito de criar uma gata em seu apartamento. Segundo ela, o animal, considerado membro da família, não causava transtorno nas dependências do edifício. No voto, o relator, ministro Vilas Boas Cueva, ressaltou que as limitações previstas nas convenções de condomínio são passíveis de apreciação pelo Poder Judiciário sob o aspecto da legalidade e necessidade. Também apontou o artigo 19 do Código Civil de 64, de acordo com o qual o condômino tem o direito de usar e fruir com exclusividade de sua unidade autônoma, condicionados às normas de boa vizinhança, e poderá usar as partes e coisas comuns de maneira a não causar dano ou incômodo aos demais moradores. Depois que eu recebi a notificação, eu tentei argumentar
com a administração do condomínio. Eu fiz uma contranotificação, mas mesmo assim eu fui lá argumentar, né? Por que essa proibição genérica dessa maneira? Porque dessa forma que está na convenção, uma pessoa não pode ter nenhum um aquário com peixe, porque não pode bicho nenhum. E como que você controla isso? Você não tem como controlar, né? A Constituição fala, o lar é asilo inviolável, né? Ninguém pode entrar lá. Então, para poder uma pessoa fiscalizar se você tem um peixe, se você tem um hamster, você tem que estar entrando na sua casa. E isso não pode. Por isso essa proibição genérica não é permitida. Teve casos já de pessoas que tiveram que mudar do seu apartamento, da sua casa, porque as regras do condomínio proibiam muito, eram muito proibitivas. Agora tem uma questão também muito grande que está acontecendo nos condomínios, as pessoas criando animais silvestres nos apartamentos, é cobra, né, é porco, é galinha e assim por diante. Então, isso daí é importante o condomínio começar a trabalhar essas proibições, que, por exemplo, uma cobra some no condomínio, é uma dificuldade para achar a cobra, é um perigo também e assim por diante. Agora a gente recomenda que seja convocada uma assembleia. Tá? É muito importante mesmo que o síndico convoque uma assembleia, porque todos os condôminos eles têm o direito de saber o que tá acontecendo no condomínio e também de opinar. As relações condominiais, a exemplos de tantas outras, são relações jurídicas continuativas, ou seja, as pessoas já conviviam e vão continuar a conviver. Então, não basta ela chegar no judiciário e resolver aquele conflito. Elas precisam ir além, elas precisam restabelecer o diálogo, elas precisam se reaproximarem e aprender a resolver não só aquele conflito, mas como qualquer outro. O morador que não segue a convenção, o morador que não segue o regimento, é um morador infrator, né? Esse morador, ele deve, via de regra, ser punido através de aplicação de multas. O Código Civil, a Lei 10.406 de 2002, ele fala que o morador ele pode ser penalizado, né? Ele pode receber diversas multas, até mesmo ser expulso do condomínio como condômino antissocial. Hoje eu posso ter os gatos dentro de casa porque eu tenho uma liminar lá da primeira instância, né? E como eu entrei com a ação em 2016, de lá para cá eu tenho esse direito garantido até então, porque o meu processo não transitou em julgado ainda. Ele está no STJ, na terceira turma, e falta aí dar o parecer do relator, né, ser julgado lá para poder transitar em julgado. Mas até então está tudo ok. A princípio, a parte busca o judiciário porque ela quer uma decisão imposta pelo juiz. Mas nem sempre essa decisão é a mais adequada, nem sempre essa decisão é a melhor. Existem casos que essa decisão se mostra mais adequada, mas existem outros em que as próprias partes podem resolver e devem aprender a resolver seus próprios conflitos. E a gente propicia essa fase aqui no Centro de Conciliação logo depois da distribuição da ação. Então, antes mesmo do processo ir cada um para o seu juizado, são realizadas as audiências aqui, tanto de conciliação quanto de mediação, onde as próprias partes podem solucionar os seus conflitos. Elas participam nessas audiências dessa solução, elas constroem a solução, elas sugerem, elas conseguem refletir a melhor forma de solucionar o problema que ela própria trouxe para o judiciário. É o amor da minha vida. Não tem como falar assim, porque o regimento não pode, eu vou simplesmente abandonar eles na rua. Não é assim. Eu já pensei em mudar. Eu pensei muito em mudar. Já falei para meu marido, não, vamos mudar por conta deles. Mas aí você para e pensa, não é assim. Se alguém estivesse reclamando, não, eles fazem muito barulho. Eles dão mau cheiro no corredor. Esse tipo de coisa, sabe? Eu evito até de comprar brinquedinho para não rolar no chão, para não aborrecer o vizinho de baixo. Nunca gostei de aborrecer ninguém, tanto que ninguém não tem reclamação, não tem o porquê eu tirar eles dentro da minha casa.
O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza duas publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Vocês podem ver o tamanho da vaga, né? Porque eu posso colocar o carro de ré e eu tenho essa amplitude todinha para abrir a porta. Você vê o espaço que é. E é a única vaga que me dá o direito a eu poder entrar e sair normalmente. Aí eu vou mostrar para vocês a minha vaga aqui, ó. Essa daqui é a minha vaga. Então, por exemplo, se eu colocar o carro de ré, tem essa pilastra aí, né? Então fica difícil de eu abrir a porta. Eu não tenho a amplitude toda que eu preciso para poder entrar e sair. Se eu colocar o carro de frente, vocês podem ver aqui, tem a vaga do vizinho, que é a linha amarela, não posso passar da linha amarela. Então, como que eu vou abrir a porta, né, o suficiente para poder entrar e sair do carro? Aqui no condomínio tem duas vagas para pessoas deficientes e essas vagas não estão sendo usadas. E eu preciso de uma vaga maior para eu poder entrar e sair do carro, ter autonomia de poder dirigir tranquilamente, né? E acabou que quando eu fui entrar em contato com o síndico, ele, na verdade, não autorizou o uso da vaga. Porque ele alega que, como eu tenho direito a uma vaga, que eu comprei o apartamento com uma vaga, eu não poderia usar a outra vaga, porque senão eu teria direito a duas. E aí ficou esse impasse. Ele alegou também, falando sobre o tempo de permanência. Ele falou, seu marido pode fazer o embarque e desembarque e à noite ele pode colocar na sua vaga. Eu, às vezes, chego em casa, né? Ela não, às vezes não pode estar em casa, não tem ninguém aqui em casa, e eu deixo o carro lá, né? Aí o síndico me liga aqui e fala, você precisa tirar o carro porque vai chegar uma pessoa aí agora, um parente de alguém. Então, assim, é uma coisa absurda isso daí, né? Não existe isso que eles estão querendo propor aqui pra gente dentro do condomínio. O síndico, ele deve agir com transparência. A função da Assembleia é justamente dar esse conhecimento aos condôminos, aos proprietários, aquilo que está acontecendo. Quando nós pedimos para fazer a reunião, ele disse que isso daí era uma questão minha, particular, pessoal. Então não teria como ele fazer uma assembleia, uma reunião, para discutir esse assunto. E toda vez que você tem que discutir algum assunto aqui no prédio, você tem que pagar. Então eu teria que pagar para ter o direito de conversar com os moradores se eles poderiam liberar a vaga para eu poder usar. Então isso é inadmissível. Então o síndico, ele tem o dever, no exercício desse cargo, desse mandato, de fazer se representar de forma clara, de forma transparente, os interesses de todos.
E geralmente quando os condôminos convocam uma assembleia, é porque eles não estão muito satisfeitos com os síndicos e eles querem até mesmo a destituição do síndico por não estarem satisfeitos com a gestão do síndico e assim por diante. Porque geralmente os condôminos têm algum assunto, pedem para o síndico colocar na pauta da assembleia, o síndico coloca. Mas se o síndico não o fizer, um quarto dos condôminos assinando o edital de convocação da assembleia também pode convocar a assembleia. Fica difícil, porque tem que ter o quórum suficiente, né? E pelo que eu vejo, nas reuniões que tem aqui no prédio, muitas pessoas não participam. Aí como é que vai ter o quórum simples para ter essa votação e chegar a algum resultado? É difícil. O condomínio é um lugar que vivem pessoas, e as pessoas devem ser respeitadas os seus direitos humanos, né, o seu poder de ir e vir e assim por diante. Um condomínio foi condenado a indenizar moradora cadeirante por proibir que porteiros a ajudassem a subir a rampa de acesso aos elevadores. Em decisão monocrática, a ministra do STJ, Isabel Galotti, manteve os danos morais em R$ 20 mil, além de obrigar a instalação de uma plataforma elevatória. Os porteiros chegaram a prestar auxílio à moradora, mas por uma questão de natureza privada, foram proibidos depois de uma deliberação condominial. Os moradores alegavam que foram construídas rampas de acesso para os elevadores e que a cadeirante poderia circular livremente. Contudo, ela afirmou que a rampa foi construída de forma íngreme, sem padrões técnicos específicos, dificultando o acesso e exigindo esforço excessivo. O porteiro, a atividade dele é exclusivamente de segurança. Então, o que que é? Ele vai abrir a portaria, se ele vê algum fato ocorrendo, vai chamar a polícia militar, vai apertar o botão de pânico do condomínio. Agora, em um caso, né, raro, às vezes de um idoso, de um deficiente, que está entrando no condomínio, carregando alguma coisa, o porteiro pode sim ajudar, deve, né? Ele não é obrigado a fazer isso, mas por humanidade ele deve fazer isso, por cordialidade. Por ser uma situação que não é fácil, né? Você tá já na cadeira de roda, que já é uma dificuldade a mais, e quando você chega para conversar, que é uma questão simples de ser resolvida, e parece que eles estão te, vamos dizer, bloqueando, né? Não deixando você ter a sua autonomia de você poder, né, usufruir do que é seu, né, do que é direito, do que é de lei. Eu não estou querendo uma vaga, eu não estou querendo ser melhor do que ninguém, eu estou querendo o que é meu, que é o meu direito de ir e vir. E eu estou sendo anulado, estou sendo bloqueado para poder ter essa vaga que é de meu direito. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da Jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Thank you.
A gente tinha acesso às áreas comuns, né, mas eles proibiram o ingresso, tipo, na piscina, na brinquedoteca, no salão de festa. A gente não podia alugar churrasqueira, então não teve aquele churrasco de boas-vindas, né? Agora, as áreas comuns, elevador e tal, a gente podia usar. Na área de lazer, a gente era restrito a tudo. A área comum de uso coletivo é todo aquele espaço que, efetivamente, todas as pessoas que moram na edificação têm o direito de acesso ilimitado e irrestrito àquele local. Por exemplo, os halls de entrada, os corredores, escadas, elevadores e outras situações que, efetivamente, é o direito de ir e vir dos condôminos. Então, essa é uma área comum de uso coletivo, podendo ser entendido também os playgrounds, a piscina, ou seja, qualquer área que qualquer condômino, em conjunto com os demais moradores, podem usufruir de forma concomitante. A área comum de uso individual é aquela que, apesar de ser propriedade de todos os condôminos, no momento da sua utilização, somente um condômino terá o domínio sobre aquela área. Isso significa dizer que, por exemplo, um salão de festas, o espaço gourmet, a churrasqueira, quando a pessoa requer a utilização desse espaço comum para uso próprio, ele estará restringindo os demais moradores a utilizar aquela localidade. Eu paguei o condomínio em maio, quando eu peguei a chave, paguei maio, junho e julho, porque eu queria usar o salão em julho, né? E minha filha fazia aniversário dia 12 e eu ia usar o salão dia 17. Só que eu fui acionado pelo meu síndico para pagar os condomínios de dezembro, janeiro, fevereiro e março, antes mesmo de eu ter a intenção de comprar o imóvel, né? Então ele acabou me cobrando as parcelas que estavam em aberto da construtora. Foi frustrante, porque minha mãe mora no interior de Goiás, estava tudo combinado, né? Eu não pude receber família, não pude receber amigo, não pude receber colega, então foi bem frustrante. As regras são bem claras, tá? Na convenção e no regimento interno. Então, elas precisam ser seguidas. A priori, o síndico ele deve seguir esse regulamento, ele deve seguir essa convenção. Ele não pode, por si só, estar impedindo ou proibindo simplesmente porque esse morador está inadimplente. Não é porque ele está inadimplente que ele não vai passar pela área comum do condomínio, né? Porque se a gente for partir por esse pressuposto, a gente teria que impedir esse morador de usar, então, a luz que está ligada no corredor. Não se pode realmente impedir qualquer morador de usufruir a área comum de uso coletivo. Mas a questão de uso da área comum de forma individual, quando previsto em convenção coletiva, convenção do condomínio, ou quando previsto em regimento interno, deve ser observado. Nem adentrando neste momento a questão da adimplência ou inadimplência, mas o direito de uso individual de uma área comum. Inadimplência de taxas de condomínio não é razão para impedir que moradores utilizem áreas comuns de edifício. O entendimento foi adotado pela 4ª Turma do Superior Tribunal de Justiça ao dar provimento ao recurso de uma proprietária de apartamento que estava impedida de usar as áreas comuns do prédio por causa do não pagamento das cotas condominiais. Por unanimidade, o colegiado considerou inválida a regra do regulamento interno que impedia o uso das áreas comuns em razão de inadimplência das taxas. Em 2016, a 3ª Turma do STJ, ao julgar um caso semelhante, decidiu no mesmo sentido, declarando a impossibilidade de regras regimentais restringirem o acesso às áreas comuns em caso de não pagamento de taxas condominiais. A questão da cobrança de condomínio, chamando atenção para a mediação, por exemplo, a parte que é cobrada e que obtém uma sentença numa vara comum, o juiz vai mandar ela pagar aquilo que ela deve, certamente. Já numa sessão de mediação ou de conciliação, ela consegue dizer quando ela pode pagar, quanto ela pode pagar e de que forma ela pode pagar. Então, essa é a ideia, essa é a diferença da solução na forma do conflito, na forma convencional, pela sentença, e na forma construída pela parte na mediação. A construtora, ela tinha um escritório lá no residencial, né? E a gente notificava a construtora para ela fazer os pagamentos, mas era uma coisa que demorava. Mas acabou que eu que tive que fazer os pagamentos. E eu fiz bem depois. Então, na época, eu fiquei restrito mesmo
as áreas comuns, não social, né? Não de lazer. A liminar saiu depois do período que a gente agendou, né, para utilizar o salão. Então já não tinha mais efeito. Assim, depois que teve a liminar, eu pude, né, usar de volta a churrasqueira, piscina. Minha filha pôde usar salão, brinquedoteca. Mas a festa mesmo não aconteceu. A relação entre pessoas, entre condôminos, né, eu acho que por natureza, como as pessoas têm que se respeitar, elas têm que conviver, então é natural que surjam vários tipos de conflitos. E muitos deles poderiam ser resolvidos pelo bom senso, o que nem sempre acontece. No entanto, quando a parte judicializa, elas chegam no centro de conciliação, quando os ânimos já acalmaram, elas conseguem, muitas vezes, resolver esse conflito numa primeira audiência. Então, sim, poderiam ser resolvidos antes, mas isso não acontece, acabam ainda procurando o judiciário.